gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu estou começando mais um study vlog. E, gente, eu tenho matéria de penal pra copiar, que eu já comentei com vocês nos últimos vídeos que eu estava procrastinando pra fazer isso. Então eu vou fazer isso hoje, até porque hoje tem aula de penal, então eu preciso estar com tudo em dia pra ir pra faculdade. Essas anotações eu fiz no computador, porque eu tô achando muito mais prático ultimamente fazer as anotações pelo computador, porque esse professor, ele não manda material e ele fala muito rápido, então fica difícil de acompanhar a aula. E digitando pelo computador eu consegui acompanhar e deu muito certo. Então, ao invés de fazer as anotações no caderno, eu faço no computador. E aí agora eu vou passar limpo, porque pra mim a melhor forma de estudar é escrevendo. Eu não consigo fazer resumo ou anotações digitando, sabe? Parece que eu não absorvo o conteúdo da mesma forma como se eu estivesse escrevendo. Então, por conta disso, eu vou passar esse conteúdo a limpo, também deixei meu caderno em dia, tudo certinho. E é isso que eu vou fazer hoje. Além disso, eu quero terminar o meu trabalho de constitucional sobre o habeas corpus, que eu também tô procrastinando bastante pra terminar. Então, são essas duas tarefas que eu preciso fazer hoje. Agora são 2h14, 14h14. E eu vou começar a estudar agora. E eu acredito. E não focou, calma aí. Agora focou. E eu acredito que vai ser bem rápido pra eu fazer isso. O trabalho não tem muito mais coisa pra eu escrever e também não é tanto conteúdo de penal pra copiar. Então acho que vai ser ok. Vou começar aqui separando tudo que eu vou precisar usar. Já peguei aqui o meu caderno da faculdade. E vou separar os materiais que eu vou usar pra fazer as anotações, pra já deixar tudo prontinho aqui em cima da mesa. Porque daí eu não tenho que estar interrompendo o meu estudo pra ir pegar as coisas que eu preciso usar, sabe? Então, já vou pegar a caneta que eu vou usar pra fazer o título, a anotação completa. Meu computador já está aqui. Também já peguei aqui a minha garrafa de água, que eu sempre estudo com água por perto, gente. Isso é muito importante. E é isso, agora bora começar os estudos. Tem sido bem útil fazer as anotações no computador durante a aula de penal, porque eu até comentei com vocês, né? Antes eu não tava conseguindo acompanhar quando eu tava escrevendo à mão. E é bem menos cansativo, né? E eu consigo prestar mais atenção na aula, não canso tão fácil, até porque na segunda-feira é só aula de penal, então é todo o tempo só essa matéria, então acaba sendo mais cansativo. E fazer as anotações pelo computador tem sido muito bom. Eu nunca fui muito fã de fazer anotações pelo computador, porém agora na faculdade eu vejo que tem momentos em que eu não consigo escapar disso, porque realmente, se for para escrever tudo à mão, gente, é muita coisa e eu aprendo assim escrevendo, repassando várias e várias vezes. Então eu prefiro fazer uma anotação digitada bem completa e aí depois vim passando pro meu caderno de uma forma um pouco mais resumida, sabe? Como uma forma de revisão mesmo. E aí eu abrevio, só coloco alguma palavra-chave, alguma coisa que eu consiga entender o que eu quero dizer ali sem precisar explicar em todas as palavras, sabe? Porque isso ajuda a eu entender o conteúdo e saber passar ele para as minhas palavras quando eu for fazer uma prova dissertativa, alguma coisa do tipo. Na faculdade a gente quase não tem prova com questões dissertativas e quando tem. É uma ou duas e o resto é tudo de marcar, pelo menos onde eu estudo, tá? Tô contando aqui a minha experiência. Assim como tem algumas, por exemplo, a minha prova de constitucional, que vai ter agora, que inclusive vocês vão me acompanhar estudando nos próximos dias, vai ser só dissertativa, e são 5 questões dissertativas. Mas o restante das provas da faculdade, a maioria é só de marcar mesmo. E quando tem uma ou duas questões de
dissertativas. Inclusive, quem tá aí na faculdade, comenta aqui embaixo se as tuas provas costumam ser dissertativas ou são só de marcar. E comenta aqui que curso tu faz, que eu quero saber. Quero aproveitar esse vídeo para dar algumas dicas para vocês para conseguir manter o foco na hora de estudar. Eu tenho um ritualzinho que foi algo que eu fui implementando aos poucos na minha rotina antes de eu começar a estudar. E isso ajuda o meu cérebro a começar a entender que tá na hora de estudar e que é hora de manter o foco e largar as distrações. E o que que eu faço? Primeira coisa que eu faço é dar uma organizada no escritório, que é onde eu estudo aqui. Então, eu dou uma organizada assim no geral. Se tem coisa bagunçada assim em cima da minha mesa, eu organizo, deixo só o que eu vou precisar usar para estudar. E esse é o primeiro passo, organizar o meu ambiente de estudos. Depois disso, eu começo a separar tudo que eu vou precisar usar para estudar. Então, se eu vou precisar usar um livro, o vade-mecum, sei lá, o meu caderno, eu separo tudo que eu vou precisar usar para estudar e deixo aqui em cima da minha mesa, incluindo canetas, tudo isso, tudo mesmo, para eu não precisar interromper o meu estudo para ir pegar alguma coisa, porque, gente, a mínima distração no momento que tu tá estudando já serve para tirar completamente o teu foco do que tu tava fazendo e tu já ter alguma ideia de fazer alguma outra coisa e querer sair dali. Então, para isso não acontecer, facilite a tua vida e já deixe tudo pronto antes de começar. Já copiei mais ou menos a metade do conteúdo que eu tenho que copiar. E como eu já tô cansando um pouco, minha letra já tá começando a ficar feia. E o que que eu vou fazer agora? Eu tô vendendo alguns resumos da faculdade de Direito lá pelo Instagram. É só entrar na comunidade lá que aparece na bio do meu perfil que vocês vão ter todas as informações sobre esses resumos. E aí, essa anotação aqui, eu vou passar para um formato de resumo mais organizadinho, né? Porque ela tá um caos, para disponibilizar para vocês lá. Então, eu vou começar a fazer isso agora, aí depois eu faço uma pausa, continuo copiando, aí depois eu volto aqui e termino o que eu tenho que fazer. E aí, eu vou fazer isso porque no momento eu tenho resumos de Civil 2 e Civil 3 lá, e eu quero adicionar outras matérias, né? Então, eu vou começar por essa daqui de Penal. E é isso, agora eu vou passar aqui pro formato de resumo bonitinho, porque eu fiz essa anotação aqui nas notas, então tá bem improvisado mesmo. Continuando nas dicas sobre foco, tenha sempre uma garrafinha de água por perto, porque se a gente não se hidrata, a gente não consegue manter o foco, a gente não consegue ser produtivo. Então esteja sempre com uma garrafinha de água por perto. E a última dica, e eu acho que talvez seja a mais importante das que eu falei aqui, embora todas elas são muito, muito importantes, essa última, ela é fundamental, que é: separe o momento para estudar. Para evitar que tenha alguma outra tarefa que te deixe ansioso e faça com que tu não consiga manter o foco. Então, por exemplo, se tu tem alguma tarefa de casa para fazer, tenta fazer antes de começar a estudar, para tu estar com tudo pronto e conseguir estudar com tranquilidade. Isso principalmente se tu mora com os teus pais, para eles não ficarem te chamando enquanto tu tá estudando. Então, já deixa tudo em ordem antes de começar a estudar, para tu poder ter aquele momento para focar 100% nos teus estudos. Vamos buscar um docinho para alegrar os estudos. Oi, Ares. Oi, Yas. Eu tirei o pote do sachê deles pra lavar e aí agora tava fora na chuva, então eu tive que colocar o sachê no
no pote da ração normal mesmo pra não me molhar. Peguei aqui a minha mochila porque eu resolvi levar ela hoje na faculdade. Estou meio sem paciência pra usar bolsa e realmente vocês me avisaram, né? Ano passado, que foi meu primeiro ano na faculdade, eu não levava o computador praticamente nunca. Só se algum professor pedisse, se fosse ter algum trabalho, se eu precisasse mesmo levar. Só que como nesse semestre eu tô usando bastante computador para fazer as anotações nas aulas, que nem eu comentei com vocês no último Steri Vlog, fica muito ruim carregar metade dos materiais na minha mochila e ainda ter que andar com a pasta do computador na mão e a garrafinha de água na outra, se bem que aqui nem cabe a garrafa, né? Mas tudo bem. E o meu celular e a chave do carro, então é muita coisa pra eu carregar. E sem contar que essa minha bolsa aqui da Petit Jolie, ela não é tão grande. Eu acho ela lindíssima. E ela foi útil até agora, sabe? Só que por essa questão de que eu tô levando bastante computador e é muito mais prático pra mim simplesmente colocar ele na mochila e levar ele nas minhas costas, eu vou usar a mochila, pelo menos por enquanto, por conta da questão do computador mesmo. Nos dias que eu não for levar o computador, aí talvez eu até continue levando a bolsa. Então é só por isso mesmo, porque a gente tava amando essa bolsa. Mas fica muita coisa pra eu carregar na mão se eu não puder colocar o computador na bolsa. Eu falei pra vocês, né, no vídeo do meu material, que não era essa bolsa aqui que eu tinha em mente. E a bolsa que eu quero, ela está fora de estoque. E ela, sim, é a única bolsa que eu quero. Gente, me apaixonei por aquela bolsa e eu quero ela porque sim. Só que ela esgotou. Não sei quando vai ter reposição. Mas até lá eu vou seguir no improviso, porque eu sou muito exigente com a bolsa que eu quero pra faculdade, sabe? Eu tenho um modelo assim na minha mente que é a bolsa ideal e eu procurei muito até encontrar uma bolsa que fosse exatamente como eu imaginei. E eu encontrei. Só que daí na mesma semana que eu encontrei ela esgotou. Só porque eu falei, ah não, ainda falta muito tempo pra voltar às aulas. Ai ai. Eu lasquei no final, mas tudo bem. Então agora eu vou passar as coisas da bolsa pra mochila. Essa minha mochila aqui, ela é de corino, olha só. Então, vou mostrar pra vocês tudo que eu vou levar. Temos aqui o meu estojo, que eu até comprei um estojo minúsculo, gente, pra eu poder levar na minha bolsa. E vamos ver o que mais tem aqui. Temos uma pasta. Tem até alguma coisa aqui que eu não sei o que que é. A5 pra caber na bolsa. Temos uma necessaire. Temos chiclete, que eu amo esse daqui, que ele é aquele mesclado do Mentos, do chiclete de menta com o de tutti-frutti. Temos um carregador do celular portátil e dois anéis. E é isso que tinha na minha bolsa. Meu caderno tá aqui, né, que eu tava usando. E agora, pensando bem, já que eu vou levar a mochila, eu poderia colocar as minhas coisas no estojo, né? Porque tinha algumas coisas que não couberam no estojo que eu até coloquei aqui na necessaire. Será que eu faço isso? Não sei o que eu faço na minha vida. Resolvi fazer a troca. Eu vou usar esse estojo rosa aqui, que é o maior que eu tenho. Não gosto muito da cor dele, porque ela chega assim primeiro nos lugares. Mas tudo bem, vou mostrar pra vocês o que que eu vou levar. Começando pelos marca-textos, opa, os marca-textos da MildLiner. Separei nessas cores aqui que estão no color code que eu uso na faculdade. Temos as canetas em gel. Aqui, ó. Que eu não vivo sem, são as minhas canetas preferidas. Temos um marca-texto rosa, que inclusive agora eu descobri onde é que ele tava, porque eu passei o dia todo procurando ele hoje. E temos uma brush pen preta, que é aquela da Pentel, que ela é menorzinha, eu uso ela em todos os títulos. Temos o corretivo em fita, um clipe de papel, e vamos ver o que tem aqui na necessaire. Temos o grampeador. Esse que é o lado bom do estojo grande, né? Dá pra colocar de tudo aqui. Temos um post-it do pequenininho. Esqueci o nome disso. Tareco lá pra colocar na lapiseira, sabe? Flags. Essas aqui da post-it. Ó. E, por fim, uma borracha. Essa daqui da Faber-Castell, verde água. E deixa eu ver. É isso que temos. Peraí que tem mais um clipe aqui. Mais um clipe.
E essa, gente, é a minha necessaire com coisas básicas, assim. Tem remédio pra cólica, pra dor de cabeça, tem gloss, tem coisinha pra prender o cabelo, tem tudo aqui. E agora meu estojo está pronto. E é ele que eu vou levar pra faculdade, por enquanto. Por enquanto, porque a qualquer momento eu posso resolver voltar a usar a bolsa. Agora vamos organizar a mochila. Peraí que vocês não estão vendo nada, né? Ó, peguei aqui a mochila e nesse primeiro bolso aqui de trás, ó, que é o bolso maior que ela tem, eu vou colocar a minha pasta, que daí eu mudei com essa pasta maior aqui, porque daí o papel pode ficar sem dobrar. E só pra exemplo aqui pra vocês, a capa do computador, que inclusive ela é enorme, é pra computador, acho que tem 16 polegadas, se eu não me engano, 15, 16, e o meu tem 13, então fica muito maior do que ele, só que foi aqui eu encontrei, que não fosse em linha internacional, então é sobre isso. E aí nesse bolso de trás é isso que vai, na frente aqui, no bolso normal, digamos assim, vai o meu caderno e o estojo. E nesse bolso aqui da frente, que é o menor, vai a necessaire. Essa necessaire, inclusive, é da Glam Bag. Maior decepção que eu já tive. Foi uma grande decepção, mas pelo menos a necessaire é útil. O chiclete e o carregador. E está pronta a minha mochila. E vou colocar também esse álcool em gel aqui da Natura. Ele tava na minha bolsa do dia a dia, mas aí eu comprei aquele álcool em gel mini da Giovanna Baby. Então aí eu coloquei aquele na minha bolsa e vou colocar esse daqui aqui nesse bolso separado da mochila, porque às vezes ele vaza. Esse negocinho aqui não fecha direito e aí às vezes vaza, então deixa ele separado das outras coisas. E está pronta a minha mochila. Vou finalizar esse série vlog por aqui, porque já tá acabando a bateria da câmera. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se tu gostou, não esquece de deixar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. E é isso aí, muito obrigada quem assistiu esse vídeo até aqui. Até a próxima e tchau!